paz do Senhor Jesus. Amém. Em primeiro lugar, nós vamos iniciar com uma oração. Deixa eu colocar as alianças. Deixa eu colocar aqui. Alessandra, que penhor você dará a Sueli como testemunho de situações de separação, Senhor? Mas que eles possam permanecer, Senhor, juntos, firme e na tua promessa por toda a vida em que viver. Em nome de Jesus. Vamos aqui visto que os trupetes Alessandro e Sueli consentiram ambos em ingressar no estado de matrimônio diante de Deus e dessas testemunhas, havendo ambos dado o empenhado marido e mulher, casados em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Aqueles aos quais Deus uniu, nem um homem os separou. Tá bom, gente? Já estão declarados marido e mulher, casados em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Agora eu quero pedir toda a igreja. Vamos fazer aqui uma oração. O que Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, os abençoe, os guarde e os mantenha firmes. O que o Senhor, em sua misericórdia, volta para vocês.